A estação irá celebrar já o seu aniversário de 102 anos. Então ela tem uma importância muito grande, né, para a região toda, não só do município de Ibirité, mas para a região toda do entorno, né? Alguns falam que eles tinham dificuldade de pronunciar a palavra Ibereté. Porque se você olhar lá na estação, tá assim, estação Ibereté. Só que virou Ibirité. Pode ser por causa de mineiros. Os mineiros adoram trocar a letra E pela letra I. Esse prédio da estação, ele, até o ano de 2002, ele estava sob a jurisprudência da rede ferroviária. A rede ferroviária ocupava aqui, né, para fazer os transportes dele. Tinha a sede deles aqui nesse prédio. Com a privatização da rede ferroviária, algumas estações foram abandonadas, inclusive aqui do município de Ibirité. E aí foi quando a prefeitura teve a ideia de procurar a rede ferroviária e solicitar, né, uma concessão para que a prefeitura pudesse colocar um setor funcionando aqui dentro do prédio. Então hoje funciona aqui uma espécie de museu, de memorial, que a gente está aos poucos, né, conseguindo peças, né, antigas para estar colocando aqui para visitação do público. De 2002 até atualmente, funciona aqui o setor de patrimônio histórico. A gente traz aqui projetos com alunos, com a comunidade também local, para justamente fazer com que o prédio seja utilizado, né, dia a dia. Enviamos todo o dossiê, mas até o momento o IEFA, que é o Instituto Estadual, ainda não aprovou esse dossiê, por conta do entorno, né, do prédio. O bem é tombado, mas ainda não, a título de pontuação de ICMS, o IEF ainda não reconhece como tombamento. O prédio, né, ele já existe desde antes da emancipação do município. Então, perpetuar, né, essa história, né, através das edificações, que são importantes para a cultura, né, e para a história do próprio lugar, então isso vai dar, né, uma maior visibilidade e um reconhecimento também para a história do nosso município Ibirité. Aqui em Ibirité nós temos tombados. A capela Nossa Senhora do Rosário, que pertence à Pestalozzi, que foi uma outra, a Pestalozzi também foi fundada pela Dona Helena Antipoff. Tem a Gruta de Nossa Senhora Aparecida, que é uma referência aqui no município também. Conta a história, né, que na época de muita seca, as pessoas vinham até a gruta e jogavam balde de água e pediam para chover. E muitas vezes elas vinham até com sombrinha mesmo, e quando elas voltavam para casa já estavam chovendo. Então ela foi tombada justamente por essa referência religiosa que ela tem pela comunidade. Temos também um altar do Santíssimo Sacramento, que ele fez parte da igreja de Belo Horizonte. E aí uma parte desse altar, ela fica na igreja matriz. Tem também o memorial da Dona Helena, né, gente? O memorial da Dona Helena, na Fundação Helena Antipoff. Tem o quarto da Dona Helena, que tem todos os pertences da Dona Helena. Todo de Ibirité se formou em torno da estação. Na verdade, é o que fez crescer a cidade, foi a estação ferroviária. Na época que a estação foi inaugurada, por ser um meio de transporte, né, único, né, das pessoas, então essa relação com a capital mineira ficou muito intensa naquela época e fortaleceu a economia do lugar. Então, o progresso, né, do município foi chegando devido também a isso. Então, foi muito importante, né, a história, e a história da ferrovia e da estação para o desenvolvimento, né, tanto econômico quanto educacional daqui da nossa região.
vocês perceberam que a linha de trem passa atrás da estação. Mas não era atrás, antigamente era na frente. Há 10 anos atrás, nós fazíamos lá o sarau da estação. Acontecia na primeira sexta-feira do mês. Juntávamos os artistas locais e fazíamos sarau com poemas, danças, teatro, exposições. Tem aula de Yanku, ginástica, a festa junina acontece lá, o Arraiá de Brité já aconteceu lá 3 vezes. Então a praça até hoje ainda continua sendo um espaço cultural. E lá tem alguns móveis antigos, dizem que até a cadeira do primeiro prefeito também está lá. Naquela época, o trem era o único meio de transporte que acontecia aqui na região. Tanto é que o centro do município foi sendo criado ao redor do prédio da estação. Aqui próximo a gente tem atualmente os correios, os bancos, cartórios, né? Várias escolas. Por quê? Porque o desenvolvimento do lugar foi sendo construído a partir do prédio da estação. Do lado da estação acontecia tudo. Teve o primeiro cinema da região, eu acho que até nem o Barreiro tinha. E nesse cinema tinha a venda principal, a venda do Zezé Lilia, aonde que o pessoal comprava salame, o pão com molho. Todo mundo que parava nessa estação tinha que ir até essa venda. E tinha também lá próximo à Praça do Fórum, que hoje é a praça, a igreja e o cemitério. Eles tiveram que destruir essa igreja, desmanchar a igreja e desmanchar o cemitério por causa da nova linha de trem. É onde que passa a nova linha de trem, que era a igreja e o cemitério. Hoje é a Praça do Fórum. É muito interessante contar que as famílias reuniam próximo à estação de trem para ir ao cinema e o Zezé Lilia também fazia bailes aqui. E o piso dele era aquele amarelão. Então, para os rapazes dançar bem, fazer remeleixos, né, e conseguir encantar as moças, ele jogava fubá no chão para eles dançarem. Aí as mulheres encantavam. Olha como eles dançam bem, que nem os atores do filme, só que era fubá que ele usava. Então, tudo que acontecia na estação aqui era na frente do cinema, que era uma venda e também uma fábrica de picolés. Ali acontecia tudo. Zezé Lilia era muito moderno na época. Ele sabia ganhar dinheiro aqui na cidade. Eu até falo que Birité é mais conhecido lá fora, principalmente na Rússia, onde Helena Tipoff nasceu, porque vem muitos, tem um encontro internacional de Helena Tipoff todos os anos, na Fundação Helena Tipoff, onde é o ENG, e na UFMG em Belo Horizonte. O que vem de turista para estudar, inclusive saiu um documentário, deve ter uns 7 meses, contando a história de Helena Tipoff. Ela adorava cultura, além de ser psicóloga e arte educadora, inclusive eu já vi até uma história, que é a segunda escola de teatro do Rio de Janeiro, ela também ajudou a fundar. E aqui em Birité tem essa cultura fantástica. Aqui tem encontros de congados, folia de reis, tem a sede da banda, que deve ter mais de 50 anos. Né? E aqui eu falo que o que faltava aqui era oportunidade, porque talentos tem demais. Aqui passava muito trem, até para o Rio de Janeiro, que era o Expressinho e até Lafayette. E de Lafayette voltava. E tinha uns que iam para o Rio, R1, R2, N1, N2. Tinha Litorina, que levava leite. Eles traziam leite, colocavam aqui. A gente vinha correndo, tomava banho cedo, porque 4 horas o Expressinho passava, para a gente namorar. 14 anos, dá adeus para os rapazes que estudavam em Belo Horizonte. Daqui, a gente ia dançar naquele prédio ali, que aquele prédio a gente dançava das 6 às 9. 9 horas, minha mãe fazia, piscava o olho, a gente ia embora, não deixava passar. Que Birité não tinha carro. Nossa distração era, pegava o trem, o Expressinho, que ele passava 8 horas da manhã, descíamos na central. Da central, Belo Horizonte também não tinha quase nada. Nós frequentávamos muito, era o Cine Brasil, e voltávamos, 4 horas, o trem estava de volta. Aí quem ia viajar, vinha de Lafayette, de misto, chamava misto, já passava 6 horas para Belo Horizonte. Meu pai trabalhava em Belo Horizonte, então ele só vinha ao sábado de Expressinho e voltava domingo de misto. Aqui em Birité é considerado sim uma referência, né, na educação especial.
justamente devido à presença da professora Helena Tipoff, quando ela chegou e aqui quis criar várias obras, né? Educadora que veio da Rússia, aqui para a região de Minas Gerais, para desenvolver projetos com relação à educação. E chegando aqui na região de Ibirité, ela se apaixonou pelo lugar justamente porque ela teve esse contato com alguns grupos culturais, de forma bem particular com o grupo de Congado. A cultura de Dona Helena na Rússia, eles não tinham esse hábito de ver grupos culturais como existem aqui. E ela, vendo a apresentação da Irmandade Nossa Senhora do Rosário, ela se apaixonou pela região. E aqui ela quis, então, iniciar a sua obra educacional. A DAVE, ela foi fundada em 1973. Aqui no início foi pensado, foi dedicada às crianças bem dotadas, que eram aquelas crianças que tinham um talento especial. Aqui funcionou o projeto Circula, que era um projeto que as crianças vinham para cá e aqui desenvolveu o seu talento. Dona Helena faleceu, aqui depois funcionou a Polícia Civil e uma granja também. Depois esse espaço ele ficou abandonado. E a nossa equipe de patrimônio, que era eu, o Leonel e o Carlos, deu uma ideia, o Chico Canoas, de montar aqui um projeto social, já que aqui era um lugar que já não estava sendo ocupado mais. A DAVE existe há 46 anos. Foi a última obra de Helena Tipoff na cidade de Ibirité. Inclusive, quando ela estava morrendo no leito do hospital, ela pediu aos visitantes que não era para deixar essa obra morrer. Começamos com teatro e balé e, de repente, no primeiro ano, o projeto começou a crescer demais. Então, nós fizemos uma parceria com uma ONG lá em Belo Horizonte, o Ponte Entre Culturas, e nesses 10 anos de projetos nós temos verba através da Lei Rouanet, do Fundo do Idoso e do Fundo da Criança. De repente o projeto cresceu demais. Hoje nós temos 16 arte educadores, atendemos até 700 alunos. E hoje, além dessa sede, nós temos dois anexos nos bairros de Ibirité, que é no bairro Jardim Rosário, e tem um anexo no bairro Canoas, que também atende alunos, né, da comunidade. E não só de Ibirité, nós temos alunos aqui de Sarzedo, de Belo Horizonte, da Regional Barreiro, já tivemos alunos de Santa Luzia. E o projeto foi crescendo e tomando essa dimensão. Eu falo que hoje Dona Helena está satisfeita. Quando falava Fazenda do Rosário, é o espaço que parecia uma fazenda, era uma fazenda na época. Então pegava hoje separando ficou a Pestalozzi, a UENG, que antigamente chamava Fundação Helena Tipoff, e a última obra de Dona Helena, a DAVE. Mas todas ficam na mesma região. Alonga o pescoço. Cresce. Isso era uma metodologia da Dona Helena, né? Descobrir talentos, né? Então, a gente não tem a intenção aqui de formar grandes bailarinos, mas a gente sabe que daqui vai sair uma bailarina que vai se destacar, como já saiu. A Dona Helena, quando veio para cá, ela tinha um mito sobre ela. O pessoal da região tinha medo. Ah, chegou uma dona da Rússia, a Rússia vai guerrear com o Brasil, e era aquela coisa. E, na verdade, não, ela era muito humana. Eu era criança, eu admirava a beleza de Dona Helena. Ela saía da Fundação Helena Tipoff para ir até Sandoval. No meio do caminho, ela pegava as flores silvestres, fazia aquele ramalhete de flores para dar para os meninos que vinham da escola. Era a coisa mais linda. Ela
ela estava fazendo uma experiência com superdotados aqui do município de Minas Gerais. Então ela escolheu meu irmão, ele foi da primeira turma de Dona Helena. Alguns contam a história que ela descia na estação e vinha com as malas até a fazenda do Rosário, o filho Daniel Antipoff também. E era muito interessante, porque do lado da estação acontecia tudo. Eu pegava trem daqui em Brumadinho. Sabe para que eu ia em Brumadinho? Comprar pão. Até tinha pão. Meu pão gostoso era de Brumadinho. Aquelas bisnagas grandes. Minha sogra ia receber. Eu falei, espera aí que eu vou com a senhora de trem. Pegava o trem na estação de Brité, ia parar lá em Brumadinho. Maravilhoso. Eu morava perto da linha de trem em Virité. Sabe aquele jarrinho unitário com uma rosa? Da minha casa eu via passar os jarrinhos. Eu falei, como que não cai, gente? Né? É até cômico. Existia o trem Vera Cruz, era o trem de luxo. Foi o primeiro trem de luxo de Belo Horizonte, que saía de Belo Horizonte para ir até o Rio de Janeiro. Então, um dos chefes que morava em Virité, da estação, resolveu levar 10 rapazes para o Rio de Janeiro assistir o jogo do Galo contra o Flamengo. Isso foi na década de 80. E então ele pediu o chefe para avisar o maquinista que quando passasse próximo a Ibirité, para o trem passar devagar, porque a comunidade queria ver os meninos de Ibirité. Então desceram a charanga, que é uma banda que só toca instrumentos de sopro. A comunidade toda desceu para a estação ver o Vera Cruz passar com os meninos de Ibirité, que era um luxo, né? Aconteceu, só que quando chegou em Ibirité, o maquinista não parou e eles falaram que parecia o trem bala. Então passou tão rápido que os meninos que levaram bala para jogar para a comunidade, eles não conseguiram jogar bala. Então eles começaram a jogar o pacote inteiro e o chefe da estação ficou muito bravo. Então o único registro que eles têm certeza que os meninos de Ibirité estavam dentro do trem Veracruz eram os pacotes de bala que ia acertando as pessoas. Né? Então o trem e a estação que sempre foi, naquela época principalmente, a novidade. Aqui em Ibirité nós temos vários grupos culturais que são reconhecidos como patrimônio imaterial. Então a gente tem, por exemplo, aqui três grupos de folia de reis. A gente tem a folia de reis Jesus, Maria e José. A gente tem a folia de reis Divino Espírito Santo. E a gente tem a folia de reis Nossa Senhora Aparecida. Temos ainda grupos de congado, da congada de Nossa Senhora do Rosário, que são as irmandades do congado. Temos também a Sociedade Musical Senhora do Rosário. Então esses grupos todos, né, têm de certa forma uma relação muito grande com a história do lugar e com o desenvolvimento também e crescimento do município de Ibirité. Dona Helena Antipoff veio visitar Ibirité pela primeira vez, onde nós temos lá a Fundação Helena Antipoff e tal, a escola. Ela veio visitar. Então, na época, era meu pai, meus tios e os outros grupos aqui, mais antigos. Os moradores mais antigos, então, reuniram uma turma e foram lá saudá-la. Entendeu? Aí foi onde que começou a origem do congado dentro de Ibirité, que foi formado pelos nossos pais, tios e mais alguns amigos de época. Foi dia 15 de janeiro de 1950. Era na época de Várzea da Pantana, é como se chamava Ibirité antes. Ela gostou da tradição e deu ideia para eles, porque aí foi onde que surgiu de fato, o congado foi registrado. A gente tem um canto para a hora das refeições, para entrar, e tem um canto também na saída. Então isso aí é uma tradição religiosa que veio lá de dentro da senzala mesmo. Cada congada tem o seu santo ou santa de protetor, santo de guia. Tem na realidade o nome só de uma devoção é a Nossa Senhora do Rosário. Mas junto com ela vem os outros santos, tem São Benedito, tem São José, igual a nossa Guarda de Congo, São José.
de Ibirité. Da Folia de Reis Divino Espírito Santo, sou um dos fundadores, né, já existe há uns 12 anos. Nós viajamos bastante, passeia, atende os que convida nós para algum evento e sempre representando o nome de Ibirité. E sobre a Folia, é a origem portuguesa, veio para o Brasil no século XIX. A estação ela representa para nós aqui um momento cultural, é um espaço cultural. Nós sempre fazemos o encontro de Folia de Reis aqui na estação. Todas as folias da cidade e do derredor vêm para cá para fazer esse encontro. Todas as folias apresentam sua história, sua música, sua tradição. É um grande encontro de várias populações. Nós somos um grupo com 30 integrantes, e a gente vai de casa em casa levando a mensagem do nosso querido Jesus Cristo e a Sagrada Família representada aqui na nossa bandeira. Desde sempre, as cidades que já tinham essa cultura, como por exemplo Crucilândia, os povos, né, as pessoas vieram morar em Ibirité, porque aqui era uma cidade boa, com um bom ar, né, com grandes plantações de hortaliça, e as pessoas vieram para morar nessa cidade. Devido às belezas que aqui tinham, né? A natureza, o ar puro, uma boa alimentação. E com a chegada também das estações, o trem de ferro. E aí, aqui ficou realmente muito bom de se viver. E com as pessoas veio também a cultura. Então, desde que existe Ibirité, existe a Folia de Reis. Todo mundo passa pela estação, olha e fala, ali foi onde tudo iniciou, né? Aqui que iniciou a ocupação de Ibirité. Tem um projeto arquitetônico para mudar aquela estrutura, parece que vai ficar melhor, com mais verde, e vai ter pista de Cooper, vai ter um espaço maior para mais eventos. Infelizmente, né, gente, a gente sabe como é difícil preservar, né? Mas eu vejo que Ibirité tem esse carinho para o patrimônio, sim. Isso é muito. A equipe de patrimônio, assim, eles existem um projeto que chama Conhecendo a Minha Cidade. E que eles fazem visita com os alunos e contam a história, né? Como o valor desses bens tombados para o município. Dá, na verdade, aquela sensação de pertencimento, né? Porque, na verdade, você só valoriza a história, você só valoriza o espaço se você conhece. Para preservar, você tem que conhecer. Música.